Eu pensei que a filha da elite de Pequim era uma estudante pobre. Casar-se custa 3.000 yuan por mês. Eu a mantive ao meu lado por 3 anos inteiros. Até a formatura na faculdade. Fui forçado a voltar para casa e me casar com uma amiga de infância. Antes de ir embora, entreguei à pequena fada um cheque de 1.000 yuan. Vamos encerrar por aqui. Eu preciso voltar para casa e me casar. Quem diria que a pequena fada ficou furiosa instantaneamente? Gu Xian, você quer me deixar? Você sabe quem eu sou? No entanto, eu não a ouvi. Larguei o cheque e fui correndo para casa. Até que nos encontramos novamente na festa da alta sociedade 3 dias depois. Ela estava na mesa principal, rodeada de atenção como uma estrela. E meus pais estavam sempre se curvando e acenando para ela em sinal de respeito. Eu fiquei paralisado no lugar. A protegida que eu criei. Agora, de repente, se tornou uma princesa rica. Neste momento, os convidados, já na metade do banquete, foram todos à mesa principal para brindar. Minha noiva, Wen Yueting, também se levantou e segurou meu braço. Vamos lá brindar ao velho da família Xia. A mesa principal está cheia de pessoas. O velho já se levantou da mesa antes. Só resta Xia Qinsu para sustentar a situação. Vendo que as pessoas à frente brindaram e foram embora, Wen Yueting, educadamente segurando um copo, se aproximou de Xia Qinsu. Senhorita Xia, eu sou Wen Yueting, de Sushi, na cidade de Hong. É uma honra conhecê-la. Eu brindo a sua saúde. Wen Yueting ofereceu o copo com as duas mãos, aguardando Xia Qinsu para brindar. No entanto, Xia Qinsu não mostrou intenção de pegar o copo. As pessoas ao redor também estavam curiosas. Como a família Wei ofendeu essa princesa da família Xia? Até mesmo Wen Yueting ficou surpresa. Até hoje, a família Wei e a família Xia não tinham nenhum vínculo. Ela nunca conheceu Xia Qingyi. Wen Yueting mostrou um leve semblante de apreensão. Senhorita Xia, permita-me perguntar. A família Wei fez algo para te ofender? Xia Qinsu, no entanto, levantou-se de repente. Seu olhar atravessou Wen Yueting e pousou sobre o homem que estava atrás dela. Sua expressão era indiferente. Sua pele, fria como gelo, dava a ela uma sensação de estar acima do mundo mortal. Mas em sua voz, era possível perceber uma leve oscilação emocional. Então isso deve ser perguntado ao Sr. Gu. Num instante, todos os olhares se concentraram no homem atrás de Wen Yueting. Muitas pessoas, desde o início, já tinham notado este homem vestido de terno. Era como se ele tivesse saído de uma televisão, um verdadeiro astro. O rosto dele era simplesmente deslumbrante. Incontáveis olhares curiosos se voltaram para mim. Eu também não esperava que essa mulher iria hesitar no ato. Wen Yueting já havia se virado, com um olhar frio fixo em mim. Sua voz transbordava de acusação. Conta isso, N. Explique o que está acontecendo. Wen Yueting apenas sentia que era como se alguém tivesse batido em sua cabeça com um martelo. Como você poderia conhecer a jovem rica, Xia Qinsu, e ainda o ofendeu? Será que há algo entre eles? Dei um passo à frente. Sorri e comecei a falar. Não imaginei que a senhorita Xia fosse tão rancorosa. Não foi apenas há 3 anos, quando saí, acidentalmente arranhei o carro de luxo da senhorita Xia. Na época, eu não sabia quem você era. Então deixei 1.000 yuan e fui embora. É surpreendente que a senhorita Xia ainda se lembre de que eu estava em apuros. Uma mentira que eu tive que inventar. Eu não poderia simplesmente dizer que passei a noite com ela. E há 3 anos eu a deixei de novo. Então eu a ofendi, certo? A multidão ao redor finalmente entendeu. Wen Yueting também inspirou fundo, sem perceber. Não sei porquê. Ela estava inesperadamente nervosa. Pensava que havia algo entre nós dois. Alguma confusão estranha. Em seguida, Wen Yueting disse friamente. O carro da senhorita Xia deve ser caríssimo. Esse 000 yuan que você me deu é simplesmente um insulto. Não veio se desculpar com a senhorita Xia. Todos observavam a atitude de Wen Yueting em relação a mim. Comentaram que os rapazes que se esforçam para conquistar não têm dignidade. Fui repreendido de forma tão fria e ríspida diante de todos. E eu, no entanto, não me importei nem um pouco. Levantei meu copo e fui em direção a Xia Qinsu. 3 anos atrás, eu não reconheci uma grande pessoa. Peço desculpas por qualquer ofensa. Estou aqui para me desculpar com a senhorita Xia. Espero que a senhorita Xia seja magnânima. Não me leve a mal. Ao ouvir isso, Qin Wuilan sorriu maliciosamente. Riu do Sr. Lu. Um copo de vinho.
Apenas queria eliminar a frustração acumulada destes 3 anos. Com um tom de desculpas, continuei. Então, senhorita Chia, como posso fazer você se acalmar? Chia Kinsu pegou uma garrafa de vinho não aberta na mesa. Um copo não basta. Uma garrafa pode ser considerada. Todos comentaram em voz baixa. Esta jovem da alta sociedade é realmente muito mesquinha. Não passou de um arranhão no carro. Ela ficou pensando nisso por 3 anos inteiros. Todos estavam se alertando. Nunca podemos ofendê-lo no futuro. Enquanto me lançavam olhares de compaixão. Mas ao lado, alguém já havia começado a servir bebida. Uma garrafa de vinho rendeu 10 copos cheios. Eles estavam arrumados de forma organizada na mesa. O olhar de Chia Kinsu estava fixo em mim. Por favor, Sr. Gu. Eu sorri. De repente, senti. Uma garrafa de vinho poderia encerrar nosso relacionamento kármico de 3 anos. Afinal, é uma boa escolha. Dei alguns passos à frente. Peguei um dos copos. A senhorita Chia cumpre o que diz. Eu bebi todo esse vinho. Nossas disputas foram resolvidas. Você também deve abandonar seus preconceitos sobre as protegidas. Chia Kinsu sorriu e assentiu. Claro, a voz dela revelou um toque de alegria. Levantei meu copo. Estava prestes a beber quando, ao lado, alguém começou a falar em voz baixa. Este Sr. Gu é realmente generoso. O Sr. Gu está completamente focado nos interesses de Sushi. E sua esposa parece não se importar com isso. Ela nem defende o próprio marido. Essas palavras chegaram claramente aos ouvidos de Wen Yueting. O semblante dele estava feio. De vez em quando branco, de vez em quando vermelho. No final, ele apenas falou. Ele é meu marido. Posso beber com ele. Eu pensei que Chia Kinsu iria recusar. Mas, para minha surpresa, ela disse calmamente. A senhorita Wei é realmente uma boa esposa. Beba, Wen Yueting, mesmo que seja difícil. Com firmeza e determinação. Ela esvaziou o copo com a bebida. Acabou de terminar uma taça. Wen Yueting, mesmo assim, não conseguiu se controlar. Começou a vacilar. Como se a qualquer momento fosse desabar. Eu sei disso melhor do que ninguém. A resistência dela a álcool não é muito boa. E ainda faltam 8 copos. Eu vou beber, disse ela. Eu peguei a taça na mesa. Um gole após o outro. Em pouco tempo, só restou a última taça. Todos ficaram surpresos. Não é incomum ver homens bebendo. Mas beber de uma forma tão agradável. Pode-se dizer que é único. Ele bebeu de maneira tranquila. Até mesmo transmitindo um leve ar de preguiça natural. Quando eu coloquei a taça de volta, as pessoas ao meu redor, sem perceber, começaram a aplaudir. E eu mantive minha expressão inalterada. Apenas uma leve ruborizada apareceu em minhas bochechas. O que me fez parecer ainda mais vívida. A bebida acabou. Senhorita Chia, você deve ter se acalmado agora. Eu, naturalmente, tinha uma intenção implícita. A expressão de Chia Kinsu estava um pouco mais fria do que antes. Após um tempo, ele soltou um sorriso tímido. O Sr. Gu e a senhorita Wen são realmente um casal amoroso. Depois de dizer isso, ele se virou e se sentou. Parecia ter perdido completamente o interesse. Os outros também logo foram se aproximar para brindar. Esse pequeno incidente já passou. Eu ajudei Wen Yueting a sair. Depois de voltar para o assento, Wen Yueting estava se sentindo muito mal. O estômago estava em náusea extrema e quase vomitando. Ele se levantou com dificuldade. Ele disse, fraquejando, que ia ao banheiro. Eu sentei no meu lugar, absorto. Meu olhar, sem querer, caiu na mesa principal. Quando fiquei atordoado, de repente, senti um frio no peito. Um copo de vinho tinto foi derramado sobre mim. Então, Guomin fez uma desculpa falsa. Desculpe. Irmão, eu estava prestes a brindar, quando passei ao seu lado. Acidentalmente, tropecei no tapete. Eu levantei a cabeça e uma centelha de raiva passou pelos meus olhos. É claro que Guomin fez isso de propósito. Ele viu recentemente que eu estava chamando a atenção na mesa principal. Todos estavam comentando e elogiando minha autenticidade. Ele só queria me envergonhar. E Guomin terminou de falar e olhou para o lado. Mãe, o que eu faço? A roupa do irmão foi suja por mim. Qin Wuilan me lançou um olhar, com uma expressão indiferente. O irmão sempre roubou tantas coisas de você desde pequeno. É apenas uma roupa. Ele não vai se importar. Assim que terminou de falar, saiu com Guomin. Na hora de partir, Guomin olhou para trás e sorriu de forma desafiadora para mim. Eu olhei para a figura de Qin Wuilan e ainda me senti um pouco triste. De repente, me lembrei de 3 anos atrás.
Na noite em que o teste de paternidade foi revelado, Kim Whelan me deu 2 tapas fortes. Como você pode ser filho daquela mulher desprezível? Eu acabei tratando o filho do meu inimigo como um tesouro. Criei você todos esses anos. Vá se danar. Por que você não morre? Já se passaram 3 anos e sempre que me lembro, meu peito ainda dói como se tivesse uma dor aguda. As pessoas ao redor já estavam me olhando e comentando. É simplesmente absurdo. Aquele Guomin está fazendo isso de propósito. E como a senhora Gu pode ser tão parcial? Não é filho biológico. Afinal, ele foi criado por 20 anos. Não há nenhum sentimento. Então, algumas jovens que viram essa cena ficaram muito indignadas por mim. Todas se aproximaram para se preocupar comigo. Eu acenei com a mão e disse que estava tudo bem. Neste momento, o velho Sr. Xia se aproximou. Depois de tanto tempo, você não conseguiu limpar direito. Lingir, rápido, traga uma roupa limpa para o Sr. Gu. Coloquei, Sr. Gu. Venha comigo para o andar de cima. Vou procurar uma roupa nova para você. Eu levantei a cabeça. Vi que quem estava falando era a segunda senhorita da família Xia, Xia Vani. Eu também não hesitei. Então, peço desculpas, senhorita. Eu segui Xia Vani pelo elevador lateral para o andar de cima. Então, atravessei o longo corredor. O corredor tem uma certa distância. É possível ter uma visão clara do salão de festas no andar de baixo. Quando olhei para a mesa principal, descobri que Xia Qinsu já não estava lá. Em breve, Xia Vanin abriu uma porta. Senhor Gu, espere um momento aqui. Vou buscar roupas para você. Eu assenti. Entrou. Não demorou e Xia Vanin veio até mim. Ela estava segurando uma camisa nova e uma calça. Não sei se o tamanho está certo. Eu assenti. Não tem problema. Obrigado, Xia Vanin. Ela sorriu e saiu primeiro. Quando você trocar de roupa, venha para baixo. Depois de falar, ela pulou para fora. Da saiu andando. E também fechou a porta. Eu fui até o sofá. Comecei a tirar minhas roupas. Quando a roupa estava quase metade tirada, ouvi um barulho na porta. A porta do quarto se abriu de repente. Eu me virei instintivamente. E acertei o olhar com os olhos da mulher, frios como vidro. Xia Qinsu me viu trocando de roupa. E um olhar de surpresa passou por seus olhos. Ele entrou no quarto com longas passadas. Virou-se rapidamente e fechou a porta atrás de mim. Quando consegui ver o rosto da pessoa, eu soltei um suspiro de alívio. A senhorita Xia Qinsu me olhava fixamente. Ela perguntou, o que você está fazendo aqui? Eu comecei a explicar. Minha roupa acabou caindo em vinho tinto por acidente. Vim aqui trocar de roupa. Xia Qinsu me lançou um olhar rápido. Você não sabe que este é o meu quarto? Eu me senti um pouco culpado. Eu realmente não sabia. A senhorita Vanin não disse. Ela apenas disse que este quarto estava desocupado há anos. Xia Qinsu levantou ligeiramente as sobrancelhas. Ela não estava errada. Nos últimos 3 anos, eu estive morando na mansão Xing. Ao mencionar a mansão Xing, a atmosfera ficou estranhamente embaraçosa. Eu inconscientemente comecei a recordar os pequenos incidentes que aconteceram entre nós na mansão. Xia Qinsu notou o rubor em minhas bochechas. O humor dela melhorou consideravelmente. Troque de roupa primeiro. Vamos conversar mais tarde. Percebi que ainda estava sem roupa. A senhorita Xia já ouviu falar sobre não olhar para a imoralidade, certo? Xia Qinsu se aproximou. Sentou-se no sofá onde eu tinha colocado as roupas. O olhar que caiu sobre mim era ainda mais atrevido. A mulher à minha frente estava claramente agindo de forma provocativa. Ela ainda era como a pessoa que eu mantive por 3 anos. Não sabíamos quantas vezes já havíamos dormido juntos. O que deveria e o que não deveria ser visto já foi visto inúmeras vezes. Deixei as roupas que estava segurando de maneira indiferente. Fui pegar as roupas que estava preparado para vestir no sofá. Neste momento, meu corpo perfeito com o abdômen definido estava exposto. Sem nenhuma cobertura, estava à vista da mulher. As pupilas de Xia Qinsu. Uma onda de lembranças invadiu sua mente. No final, seus braços delicados se estenderam. E então, ele me abraçou com força pela cintura. Um beijo ardente e intenso veio em minha direção. Eu não resisto mais. Eu já experimentei o quão sedutor é o beijo dessa mulher. Já que posso aproveitar isso de graça mais uma vez, por que não aproveitar? Quando nós dois estávamos nos beijando sem parar, meu celular de repente tocou. Tentei empurrar a pessoa que estava sobre mim. Era uma ligação. Xia Qinsu derrubou meu celular, e Danese, uma mulher que já estava perdida há muito tempo,
Como poderia soltar tão facilmente? Eu estava pensando no meu próximo movimento. Mas eu sorri e disse que era o telefone da minha esposa. Eu preciso atender. Essas palavras instantaneamente desinteressaram Chia Kinso. Ela se levantou de cima de mim. Eu aproveitei a situação e peguei o telefone. Aonde você foi? A voz de Wen Yueting estava muito mais alerta agora. Expliquei que minha roupa estava manchada de vinho tinto. Eu vou trocar de roupa. Já volto. Você tem muitas coisas. Depois de dizer isso, Wen Yueting desligou o telefone. Depois de desligar, comecei a me vestir. Nesse momento, Chia Kinso falou: vamos conversar. Depois de trocar de roupa, olhei para Chia Kinso. O que vamos conversar? Chia Kinso me olhou seriamente. Saia de perto de Wen Yueting e venha para o meu lado. Eu, no entanto, sorri. Chia Kinso franziu a testa e perguntou: o que você está rindo? Eu lhe lancei um olhar. Você quer que eu abandone minha identidade como genro da família Wen para me tornar seu amante secreto? Chia Kinso olhou para mim com uma expressão de desaprovação. Você realmente se apega tanto a essa identidade de genro? Eu assenti, claro. Embora a família Wen não seja tão rica quanto a família Chia, ser genro da família Wen é muito mais glamouroso do que ser seu amante escondido. Chia Kinso continuou a falar. Eu não planejei deixá-lo ser meu amante secreto. Eu olhei para ela com confusão. Você está insinuando que quer se casar comigo? King não disse nada. Eu sorri despreocupadamente. Senhorita Chia, estamos apenas nos divertindo. Por que levar isso a sério? Você se divertiu muito nesses 3 anos. Eu também me diverti muito. Você não se importa com a minha negligência e leveza em relação a você nesses 3 anos. Eu também não me importo com suas mentiras e disfarces em relação a mim. Podemos terminar amigavelmente entre nós? Eu não consigo entender a mentalidade dessa mulher. Ela claramente é uma privilegiada, mas se contenta em ser tratada como uma amante. Eu me lembro. Durante esses 3 anos, eu de fato a negligenciei em muitos aspectos. Às vezes não atendo suas ligações. Às vezes a deixo na mão. Quando estou de mau humor, também vou desabafar com ela. Eu a vejo apenas como alguém com quem posso me aliviar a qualquer momento. Um animal de estimação que oferece valor emocional. Chama e ela vem. Dispensa e ela vai. Se eu soubesse quem ela realmente é, eu admito que nunca teria coragem. Mas mesmo assim, durante 3 anos, ele nunca revelou sua verdadeira identidade. A senhorita Jinshu é naturalmente uma pessoa que busca ser machucada? A manipulação de Chia Kinso é muito fria e intensa. Sua pele é tão fria. Faz com que ela pareça um vampiro irritado. Pode a qualquer momento vir e morder minha pulsação, sugando meu sangue como se fosse uma gota. Gu Xian, você ama sua esposa? Eu acenei com a cabeça. Claro que sim, caso contrário, eu não teria me casado com ele. Chia Kinso franziu a testa olhando para mim. Ele não te ama de jeito nenhum. Ele tem uma amante fora. Eu olhei para ele. Falar suavemente. Eu sabia que Chia Kinso não entenderia ainda mais. Você sabe disso, então por que ainda o ama? Eu expliquei. Eu estou com ele desde a infância há mais de 10 anos. Esse tipo de sentimento não é algo que os outros possam entender. Também éramos prometidos desde pequenos. Se não tivesse acontecido aquela coisa, como eu me tornaria um genro? Além disso, as pessoas da família Wen são muito boas comigo. Ser um genro também não é tão ruim. Talvez eu e o Wen Yueting tenhamos um mal-entendido agora. Mas eu acredito. Um dia, ele voltará para o meu lado. Na verdade, eu não amo mais o Wen Yueting há muito tempo. Mas eu digo isso. Talvez assim eu possa resolver isso rapidamente. Deixe esta jovem rica da capital desistir completamente. Chia Kinso me olhou com raiva. Então você me traiu e ainda me manteve. Eu sou apenas uma ferramenta que você usa para se vingar da sua esposa. Eu fiquei surpreso por um momento. Eu disse honestamente. É verdade. Depois de dizer isso, eu expliquei novamente. Mas eu não conhecia sua verdadeira identidade. Se eu soubesse, com certeza eu não ousaria provocá-lo. Chia Qin sorriu. A ironia em seus lábios era óbvia. Surpreendentemente, já se passaram 3 anos. Eu, Chia Qinso, ainda sou apenas uma ferramenta de vingança para os outros. Gu Xian, você realmente é admirável. Ao ver a expressão dele, de repente, eu tive um mau pressentimento. De fato, no segundo seguinte, a pessoa se levantou, estendeu a mão e segurou meu queixo. No mundo de Gu Xian, ninguém pode me tratar como uma ferramenta. Depois de usar, pode me descartar.
Se alguém vai descartar, sou eu que vou te descartar. Depois de dizer isso, Xia Qingsu saiu rapidamente. Ela deixou o quarto. Eu fiquei paralisado por um momento. Então eu também saí do quarto. Wei Yueting já estava acordada depois de vomitar. Não olhou enquanto eu trocava de roupa. Nem se preocupou em perguntar algo. Após o banquete de madeira maciça, eu e Wei Yueting saímos da vila da família de baixo. Eu abri a janela do carro. Senti uma irritação inexplicável no coração. Sentia como se tivesse incomodado um grande Buda. Depois que o carro entrou na cidade, parou em uma entrada de metrô. Wei Yueting estava com os olhos fechados. Não me olhou nenhuma vez. Acontece que esta noite tenho coisas para fazer. Não volto para a casa antiga. Você pode pegar um táxi de volta. Wei Yueting precisa ir pegar. Eu sabia muito bem. Abri a porta do carro, sabendo o que fazer. Peguei um táxi de volta para a casa antiga do Zuen. A mãe de Wei percebeu que eu havia voltado sozinha. Ela também suspeitou de algo. Ela planejou ir pessoalmente buscar ela. Mas eu a impedi. Deixa pra lá, mãe. Ela não está com a cabeça em casa. Mesmo voltando, ela só dirá algo estranho. Você a deixa em paz. Depois de dizer isso, subi as escadas. A mãe de Wei raramente me vê desse jeito, abatida. Também não sei o que aconteceu hoje. Wei Yueting voltou apenas uma semana depois. Esta semana minha vida foi como sempre. A única diferença é que eu não fui mais à Vila Xing. Normalmente, eu ia lá 2 ou 3 vezes por semana. Mas depois daquela festa, eu também não vestia Qingyi. Isso significa que eles me deixaram em paz? Os dias passaram tranquilamente, mas eu ainda me senti inquieta por dentro. Na noite em que Wei Yueting voltou, a mãe de Wen teve um acesso de raiva na mesa. Você ainda se preocupa com esta família? A partir de hoje, se você voltar a não dormir em casa, eu vou considerar que você não é minha filha. Wei Yueting também tinha um certo receio. Ela disse, com o rosto abatido, mãe, eu acabei de voltar. Ainda não estou familiarizada com os negócios da empresa. Estou tão ocupada trabalhando que esqueço até de comer e dormir. Nos últimos dias, tenho dormido na empresa. Eu voltei hoje também por causa do trabalho. O pai de Wen também não estava errado ao falar. Eu perguntei à secretária Zhang. Yueting tem dormido no apartamento da empresa nesses últimos dias. O rosto da mãe de Wei mudou um pouco. Mudando de assunto, o trabalho está indo bem? Wei Yueting largou os achis. Ele soltou um resmungo e apoiou-se na ajuda de alguém. Muito mal. Wen franziu a testa e perguntou o que aconteceu. Wei Yueting começou a falar. O grupo Xuan da família Xia fez um convite aberto para propostas. Apenas a nossa família não recebeu o convite. Tudo isso é graças ao bom genro de vocês. Ao ouvir isso, fiquei surpreso por um momento. Lembrei de uma vez antes, no prédio Xuan. Encontrei Xia Qingsu saindo de dentro. Eu até brinquei, dizendo, querida, mudou de emprego? Eu lembro que a resposta dele foi, eu sou o proprietário deste edifício. Eu até ri dele, achando que era uma ideia absurda. Então, Xia Qingsu entrou no meu carro em um entendimento mútuo. Fomos juntos para a nova Vila dos Hóspedes. Naquela época, estávamos juntos há apenas 2 meses. Amores intensos. Noites de festas. Na verdade, ele já havia insinuado isso naquela época. Não pude deixar de sentir um pouco de arrependimento. Provocou uma pessoa assim. A mãe de Wei ouviu as palavras de Wei Yueting. Para proteger a sua dança, Gu Xia não está trabalhando na estufa. O que isso tem a ver com ele? A voz de Wei Yueting subiu um pouco. Quem o mandou 3 anos atrás? Ofender a senhorita Xia. E ainda perdeu 1000 yuan. Insultar a pessoa. Wei Yueting mencionou o evento de aniversário do velho da família Xia. Disse isso. A atmosfera à mesa estava extremamente silenciosa. Um traço de satisfação maligna passou pelos olhos de Wei Yueting. Gu Xian, essa confusão que você causou. Você que limpe a bagunça. Depois de um longo tempo, o velho da família Wen falou. Se realmente não conseguirem esse projeto, deixe para lá. Wei Yueting estava um pouco agitado. Avô, você me disse antes que este projeto é sobre a vida ou morte da estufa. Como isso envolve Gu Xian? Apenas diga que está tudo bem. A vida ou morte da estufa é menos importante do que a face de Gumian? A mágoa no coração de Wei Yueting finalmente não aguentou e se desabafou. Como você pode ser tão parcial? Gu Xian é apenas um falsificado da família Gu. Eu sou sua verdadeira neta. A família Gu não pretende reconhecê-lo mais. Por que você se importa tanto com ele?
O tom do velho pareceu muito desapontado. Não me importa qual é a identidade de Xiaoan. Eu só sei que quando ele nasceu, eu fui a primeira a segurá-lo. A família Wen também o viu crescer. A família Gu teve desavenças com ele por causa de algumas mágoas. Nós da família Wen não nos importamos com isso. Você deveria entender. As mágoas da geração passada não têm nada a ver com Xiaoan. Ele sempre foi uma vítima. Se não se importa com ele, tudo bem. E ainda quer acompanhar os outros na verificação. Wen Yueting ouviu por um tempo. Levantou-se e saiu da mesa. Estava se sentindo extremamente frustrada. Os membros da família Wen são incrivelmente bons com Gu Xian. Desde que ele teve problemas na família Gu, a família Wen sempre o protegeu, forçando-o a se casar e adotar o sobrenome da família Wen. Era só para lhe dar um abrigo seguro. Wen Yueting caminhava, e acabou esbarrando em mim, que estava descendo para jantar. Olhei para o velho da família Wen e disse: Vovô, amanhã trarei alguns presentes, para me desculpar com a senhorita Xia no grupo Xuan. Com certeza irei garantir a qualificação para a licitação do estufa. Wen Yueting deu uma risada fria e disse: Muito bem. Estou esperando amanhã para receber os documentos da licitação do Xuan. Não me decepcione. Wen Yueting não acredita que eu possa ter sucesso. Afinal, ele já conheceu. A pequena aqui da senhorita Xia é rancorosa. Quem é mais útil? Ele não diria isso. Na verdade, nos últimos dias, Wen Yueting já veio aqui várias vezes. Xia Qingsu nem o recebeu. Na última vez, ainda mandou os seguranças expulsá-lo. Ele ficou completamente envergonhado. Tudo isso por causa de Gu Xian. Ele também deveria experimentar a sensação de ser expulso publicamente pelos seguranças. Na manhã seguinte, eu dirigi até o edifício Xuan. O carro estacionou no estacionamento da cobertura. Olhei para cima, admirando o prédio que se erguia em direção às nuvens. As palavras Xuan em dourado brilhavam sob a luz do sol da manhã. O edifício Xuan foi concluído há menos de 3 anos. Já se tornou um marco na cidade. Sempre pensei que fosse uma nova tecnologia que estava surgindo. Não imaginei que fosse uma filial do grupo Xia. Entrei no saguão do primeiro andar do Xuan. Depois fui até a recepção. Olá, você poderia me dizer em que andar fica o escritório da Xia Qingsu? A recepcionista, ao ouvir eu chamando Xia Qingsu pelo nome, tinha expressões diferentes no rosto. A menina de queixo afilado e mais alta disse: Você também pode chamá-la pelo nome, a presidente Xia? Qual é a sua relação com a nossa presidente Xia? Quase revelei o relacionamento de patrocinadora. Mas ainda assim, sorrindo, expliquei: Eu estou representando a família Wen. Venha discutir assuntos de trabalho com a senhorita Xia. Nos olhos da garota de queixo afiado, ela exibiu um leve desprezo. A família Wen é realmente bem traiçoeira. E ainda quer usar o charme de um bonito para se desculpar. Nosso senhor Xia disse: As pessoas da família Wen estão proibidas de entrar na porta do Xuan. Dito isso, ele levantou a mão e chamou o segurança. Antes de ser expulso, pedi desculpas ao segurança. Primeiro, vou fazer uma ligação. O segurança ficou em silêncio ao meu lado enquanto eu fazia a ligação. 4 recepcionistas comentaram em voz baixa que a família Wen tinha intenções obscuras. Antes, o gerente-geral da família Wen veio pessoalmente 4 vezes. O senhor Xia não deu atenção nenhuma. Eles realmente não têm mais truques na manga. Eles realmente enviaram um cara bonito para cá. Assim que viu que eu desliguei o telefone, a recepção imediatamente instruiu o segurança: O que vocês estão fazendo parados? Não vão expulsá-lo? Ao mesmo tempo, o telefone da recepção tocou. A recepcionista deu uma olhada. Era a chamada do escritório do Sr. Xia. Ele está em Xuan há 3 anos. Ele nunca havia recebido uma ligação do escritório do Sr. Xia antes. Ele atendeu com cuidado. Uma voz feminina agradável veio de dentro. Deixei-o subir. A recepção desligou o telefone. Seu rosto mostrava incerteza. Ele parecia ainda estar perdido. A pessoa ao lado perguntou quem estava ligando. Era a gerente Xia. Xia Qingsu, na verdade, é muito discreta. Ela nunca aceita entrevistas externas. O público quase não sabe nada sobre ela. Mas, sendo a recepcionista mais desocupada e fofoqueira da empresa, eles conhecem as informações sobre a gerente Xia como a palma da mão. Portanto, é claro que conseguiram identificar quem estava na linha. O olhar da recepcionista para mim mudou. O escritório da gerente Xia está no 32º andar. Eu disse obrigado. E então fui direto para o elevador. O elevador rapidamente parou no 32º andar. Atravessei um corredor.
Eu parei em frente à porta do escritório do presidente. Eu não hesitei. Levantei a mão e bati na porta. A pessoa que abriu a porta era uma mulher usando óculos de armação dourada. Uma mulher que parecia muito educada. A mulher se apresentou: sou a secretária da gerente Xia, Dong Qin. O senhor Xia ainda está em reunião. Senhor Gu, você pode esperar aqui um pouco. Dada a relação entre o senhor Gu e o senhor Xia, sinta-se à vontade para tratar este lugar como seu território. Eu fiquei surpreso por um momento. Em seguida, minhas orelhas ficaram vermelhas. Acho que vou esperar na sala de reuniões. Parece que este secretário Gao sabe tudo sobre mim e a Xia Qinsu. Ele entende tudo perfeitamente. Então não preciso mais fingir. Depois que o secretário Gao me serviu um copo de água, ele também deixou o escritório. Eu me sentei no sofá do escritório. Olhei ao redor. O escritório é bem grande. Parece um estúdio. Além da área de trabalho, há outros quartos. Virei-me e meu olhar caiu sobre a enorme mesa de escritório. Uma moldura de cristal é especialmente chamativa. Na moldura, há um menino de 4 ou 5 anos. Ele segura um brinquedo do Ultraman na mão. Ele sorri muito feliz. A qualidade da foto não é muito alta. Parece uma foto antiga de anos atrás. O rosto do menino também está um pouco desfocado. Mas seu sorriso radiante. Mas parece como um raio de sol, que parece poder dissipar toda a escuridão. Embora eu não conheça o menino na foto, mas essa foto sempre me dá uma sensação de familiaridade. Quando peguei a foto e estava prestes a examiná-la com cuidado, a porta do quarto se abriu. Uma silhueta parou na porta. Xia Qinsu viu que eu, no quarto, estava examinando a foto, e suas sobrancelhas se franziram. Mas ele não entrou. Parecia estar esperando para perguntar algo. Eu sorri e agitei a foto que tinha na mão. E perguntei naturalmente: seu filho? As sobrancelhas de Xia Qinsu franziram ainda mais. Ela veio até mim com uma expressão sem palavras. Pegou a foto e a colocou de volta no lugar. E você, cabeça grande? Eu sorri. A respeitável senhora Xia. Como você ainda fala palavrões? Mas o que Xia Qinxiao disse realmente me fez sentir mais próximo. Porque antes, nós dois conversávamos. Sempre tão sem reservas. O olhar de Xia Qinsu em minha direção já havia se tornado claro novamente. O que você veio fazer? As palavras de Xia Qinsu transmitiam uma clara frieza e distanciamento. Na verdade, nesses 3 anos, eu nunca achei que essa mulher fosse fria. Eu até achava que a impressão que ela me passava era sempre calorosa. Além disso, era insaciável. Mas a pessoa à minha frente agora exala uma frieza cortante do topo à base. Como alguém pode ter sua essência mudada em poucos dias? Tanta mudança. Então, afinal, quem é ela agora em comparação com quem era há 3 anos? Qual delas é a verdadeira? Eu também voltei a um tom formal. As coisas entre você e eu podem, por favor, não envolver a empresa de construção? A empresa de construção é, após tudo, uma das 10 melhores do país. Xuea não chegaria ao ponto de nem sequer oferecer uma oportunidade de licitação. Ele deixou Xia Qinsu sentar em sua cadeira. Ele pegou casualmente um documento em cima da mesa. A voz ainda estava indiferente. Então foi a Wei Yueting que te mandou vir aqui? Eu balancei a cabeça. Disse que vim por conta própria. Eu sei que te ofendi, mas eu acredito que você é uma pessoa justa. Um sorriso apareceu no rosto frio de Xia Qinsu. Senhor Gu, você não precisa me bajular. Eu sou a melhor em separar questões pessoais de profissionais. Um vislumbre de resignação passou pelos meus olhos. O que você precisa para dar uma chance à família Wen? Xia Qinsu bateu ao lado dela. Vem aqui, eu fui até ela. Sentei-me ao seu lado de forma natural. Xia Qinsu virou-se. Sentou-se sobre as minhas pernas. Os olhos dele de repente escureceram. Incontáveis noites no passado. Nós começamos assim. A mulher soltou uma risada. Em seguida, segurou meu queixo e me beijou. Eu nunca fui tão submisso antes. Antes eu sempre era o que estava sendo satisfeito. Mas hoje, é raro eu tentar agradar. A mulher à minha frente. Xia Qinsu claramente parecia um pouco perdida. Observando seus olhos gradualmente se tornarem fascinados. Eu afastei os lábios, aproximando-me de seu ouvido, com uma voz sedutora. Que tal enviar um documento de licitação para a família Wen? O olhar de Xia Qinsu era profundo. Seus olhos pareciam como se a névoa estivesse lentamente se dissipando. Eu fiquei beijando ele por tanto tempo. E ainda assim, minha mente conseguia calcular isso. Xia Qinsu segurou meu queixo. Nossos olhos se encontraram.
Seus belos olhos estavam extremamente alertas. O charme dos homens bonitos não funciona comigo. Eu lhe lancei um olhar. Se não funciona, por que não disse antes? Me fez agir assim por tanto tempo. Xia Qinsu parecia estar prendendo a respiração. Esse homem é simplesmente frio e sem coração. Quando ele não tem utilidade, ele não hesita nem por um segundo. Eu quase me deixei levar agora mesmo. Ele estava apenas fingindo. Eu retornei a esse assunto novamente. เรื่องนี้จริงๆไม่มีทางแก้ไขเหรอเซี่ยชิงเสวียจ้องมาที่ฉันในดวงตาแวบไปด้วยความสิ้นหวังเล็กน้อยเขารู้ในใจดีถ้าตอนนี้ฉันพูดแบบมั่นใจและชัดเจนว่าไม่มีผู้ชายคนนี้แน่นอนจะไม่หันหลังกลับไปเพราะเขามีความอดทนเพียงแค่นี้เท่านั้นนึกถึงเรื่องนี้เซี่ยชิงเสวียจึงเปิดปากตอบรับเงื่อนไขหนึ่งฉันจึงให้โอกาสกับบริษัทตระกูลเวิร์นอะไรคือเงื่อนไขย้ายออกจากบ้านตระกูลเวิร์นอยู่ที่วิลล่าดาวกาแล็กซี่วิลล่ากาแล็กซี่เป็นของฉันแต่เมื่อไม่กี่วันก่อนตอนที่เลิกกันฉันได้มอบให้เซี่ยชิงเสวียไปแล้วฉันแทบจะไม่คิดอะไรเลยก็ตอบตกลงไปดีงั้นตอนนี้เธอส่งเอกสารประกวดราคาให้บริษัทตระกูลเวิร์นดูสิฉันตอบตกลงอย่างรวดเร็วแบบนี้ดวงตาของเซี่ยชิงเสวียแววไปด้วยความสงสัยเล็กน้อยแต่ตอนนี้เขาก็ไม่มีวิธีตรวจสอบแต่ตั้งแต่ฉันตอบตกลงไปแล้วเขาก็ส่งเอกสารประกวดราคาให้บริษัทตระกูลเวิร์นตามที่สัญญาไว้อีกด้านหนึ่งเวิร์นเยว่าถิงกำลังประชุมที่บริษัทในโปรเจกต์10 กว่ารายการของบริษัทตระกูลเวิร์นตอนนี้มีครึ่งหนึ่งที่ขาดทุนข้อมูลขาดทุนบางอย่างมีขนาดใหญ่หากไม่ได้โครงการรีสอร์ทบริษัทเวิร์นอาจจะอันตรายจริงๆแต่มีบริษัทหลายพันแห่งทั่วประเทศกำลังจ้องที่ชิ้นเนื้อชิ้นนี้ในเมืองกวงหลงมีหลายสิบถึงหลายร้อยบริษัทแต่กลับไม่มีการเสนอราคาสำหรับเหตุการณ์รุนแรงการขอให้บริษัทเวิร์นรับโครงการนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาพวกเขาประชุมตั้งแต่เช้าจรดค่ำทุกคนกำลังหาวิธีทำให้เซี่ยชิงเสวียเปลี่ยนใจแม้แต่เริ่มศึกษาความชอบของเธอแต่คุณหนูเช่นเธอไม่มีอะไรที่เธอขาดในขณะที่วันเยว่าถิงรู้สึกหงุดหงิดเลขานุการวิ่งเข้ามาพร้อมกับคอมพิวเตอร์ผู้จัดการทั่วไปเวินเยเว่ถิงขมวดคิ้วมองไปมีอะไรที่ร้อนรนเช่นนี้ไม่เห็นหรือว่ายังคงประชุมอยู่ไหมเลขานุการพูดด้วยความตื่นเต้นเสวียอันส่งเอกสารประกวดราคามาให้เราแล้วเวินเยว่าถิงอึ้งไปชั่วขณะและก็ลุกขึ้นมาอย่างตื่นเต้นจริงเหรอให้ฉันดูหน่อยเวินเยว่าถิงตรวจสอบอีเมลแน่นอนว่าเป็นเอกสารประกวดราคาที่เซี่ยชิงเสวียส่งมาเขาก็ได้ถอนหายใจอย่างโล่งอกจากนั้นก็น่างงเต็มไปหมดทำไมเซี่ยชิงเสวียถึงเปลี่ยนใจอย่างรวดเร็วเลขาก็ยังตื่นเต้นอยู่อาจจะเป็นเพราะคุณหนูเซี่ยโดนความจริงใจของคุณผู้จัดการทำให้เวินเยว่าถิงรู้สึกประทับใจสีหน้าของเขาดูเหมือนมีความคิดเธอได้ไปเยี่ยมถึงบ้าน4 ครั้งยังไม่มีโอกาสให้เซี่ยชิงเสวียได้เข้ามาที่ออฟฟิศวันนี้กู้ซื่ออันไปที่ออฟฟิศของเซี่ยชิงเสวียจู่ๆก็ได้รับเอกสารประกวดราคาหรือว่าเป็นแค่ความบังเอิญอีกด้านหนึ่งฉันเห็นว่าเอกสารประกวดราคาได้ถูกส่งไปแล้วดังนั้นจึงหันหลังกลับและบอกลาในเวลาที่ฉันเดินออกไปอย่างรวดเร็วเซี่ยชิงเสวียรู้สึกแปลกๆในใจเสมอเขาพูดกับเงาของฉันว่าสวัสดีตอนเย็นฉันรอคุณอยู่ที่วิลล่าซิงเหอฉันก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่เขาพูดเดินออกไปอย่างตรงไปตรงมามองดูเงาของฉันที่เดินออกไปอย่างรีบเร่งเซี่ยชิงเสวียรู้สึกแปลกๆว่ามีอะไรผิดปกติ2 ทุ่มฉันอาบน้ำเสร็จที่บ้านเก่าเพิ่งออกมาจากห้องน้ำก็ได้รับโทรศัพท์จากเซี่ยชิงเสวียผู้หญิงในนั้นชัดเจนว่ากำลังยับยั้งความโกรธเสียงก็เย็นเยือกจนทำให้ตกใจกู้ซื่ออันนายกล้าเบี้ยวนัดฉันเหรอฉันกลับยิ้มและตอบกลับไปจะพูดอย่างไรดีล่ะเสียงคำรามด้วยความโกรธของเซี่ยชิงเสวียดังเข้ามานายชัดเจนว่าตกลงกับฉันว่าจะย้ายจากบ้านเวิร์นไปที่วิลล่าซิงเหอได้ยินเสียงของฉันเซี่ยชิงเสวียที่เนิบนาบยังจินตนาการได้เลยในขณะนี้ฉันถือโทรศัพท์ในท่าทางขี้เกียจและสบายๆฉันตกลงกับนายว่าจะย้ายจากบ้านซูไปที่วิลล่าซิงเหอแต่ฉันไม่ได้ตกลงกับนายเมื่อไหร่จะย้ายล่ะฉันวางแผนว่าจะย้ายไปในอีก5 ปีโครงการรีสอร์ทรอคอยมานานก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนั้นเซี่ยชิงเสวียคงไม่อยู่ที่รองเฉิงแล้วผู้หญิงที่ปลายสายหัวเราะทั้งที่โกรธทำไมคุณถึงไม่พูดว่า50 ปีล่ะฉันยังคงมีท่าทางยิ้มแย้มอยู่เสมอคุณเซี่ยยังมีเรื่องอะไรอีกไหมไม่มีอะไรแล้วฉันขอวางโทรศัพท์พูดว่าราตรีสวัสดิ์เสร็จแล้วฉันก็ตัดสายโทรศัพท์ทันทีเซี่ยชิงเสวียที่วิลล่าซิงเหอยืนอยู่ที่ระเบียงชั้น3ของวิลล่าโมโหถึงขั้นโยนโทรศัพท์ทิ้งไปเลยกู้ซื่ออันนี้แหละที่เจ๋งจริงๆทำไมเมื่อก่อนถึงไม่รู้ว่าเธอจะเล่นตุกติกด้วย
ส่วนฉันนอนอยู่บนเตียงอย่างขี้เกียจและฮัมเพลงเพราะสุดท้ายงานของตัวเองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหมู่บ้านจำลองเป็นโครงการที่ได้รับการอนุมัติพิเศษจากรัฐดังนั้นจึงต้องมีการประกวดราคาเปิดเผยเพียงแค่บริษัทตระกูลเวิร์นได้เอกสารประกวดราคาทุกอย่างก็จะดำเนินการตามขั้นตอนอย่างเป็นทางการตลอดทั้งกระบวนการมีหน่วยงานของรัฐคอยตรวจสอบเลือดอานก็ไม่สามารถทำอะไรเพื่อไล่บริษัทตระกูลเวิร์นออกไปได้อีกถ้าบริษัทตระกูลเวิร์นไม่ได้รับการประมูลนั่นก็เป็นโชคชะตาก็ไม่เกี่ยวกับฉันอีกแล้วฉันนอนหลับสบายๆเช้าวันถัดมาฉันก็ไปที่สถานีโทรทัศน์แม้ว่าฉันจะเป็นผู้ประกาศข่าวตอนกลางวันแต่สถานีโทรทัศน์ของเราทำงานข่าวครบวงจรฉันไม่ใช่แค่ผู้ประกาศข่าวแต่ยังเป็นนักข่าวด้วยวัสดุข่าวหลายชิ้นต้องไปหามาเองเพิ่งมาถึงบริษัทก็ได้ยินเพื่อนร่วมงานกำลังเมาส์ได้ยินมาว่าคนใหม่คนนี้เป็นนักศึกษาจบจากวิทยาลัยศิลปะแห่งราชวงศ์ต่างประเทศยังเคยฝึกงานที่ NBC ประวัติการทำงานนี้ไปเป็นพิธีกรที่สถานีทองก็เพียงพอแล้วทำไมถึงมาอยู่ที่สถานีโทรทัศน์รองเฉิงของเราได้ยินพวกเขาพูดแบบนี้รู้สึกว่าตำแหน่งผู้ประกาศข่าวชายเบอร์หนึ่งของฉันดูเหมือนจะไม่สามารถรักษาไว้ได้เพื่อนร่วมงานยังคงเมาส์ต่อเจ้านี่เป็นคนที่น่าสนใจหัวหน้าสัมภาษณ์คนที่เก่งขนาดนี้ต้องมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างแบบนี้ถือว่าถูกที่ถูกเวลากู้ซื่ออันเก่งอะไรก็แค่หน้าตาหล่อเท่านั้นทำให้ผู้โฆษณาหลายรายสนใจซื้อโฆษณามีโฆษณาเยอะที่สุดเท่านั้นเขาเพิ่งทำงานที่สถานีโทรทัศน์ได้แค่ปีเดียวถ้าพูดถึงความเป็นมืออาชีพใครที่นี่ไม่เก่งกว่าเขาฉันฟังไปขณะเดียวกันก็เดินกลับไปที่ตำแหน่งของตัวเองกลุ่มคนที่เมากันอยู่ก็เห็นฉันเข้าเซินอันคุณมาเมื่อไหร่ฉันยิ้มเล็กน้อยตอนที่พวกคุณชมว่าฉันดูหล่อหลายคนยิ้มแย้มแต่ภายนอกกลับรู้สึกโกรธขึ้นอย่างมากเขามักจะทำตัวใจดีเสมอคนอื่นๆที่ทำให้ดูเด่นชัดกลับเหมือนตัวตลกที่ยั่วเย้าในขณะนั้นหัวหน้าข่าวของสถานีโทรทัศน์ทังหลินเดินเข้ามาเขาตะโกนบอกว่าเช้ามืดทุกคนก็ว่างอยู่ใช่ไหมวันนี้สถานีโทรทัศน์ของเรามีพนักงานใหม่ทังหลินมองไปที่ชายหนุ่มข้างๆด้วยรอยยิ้มเสี่ยวซ่งคุณแนะนำตัวเองหน่อยทุกคนสวัสดีครับผมชื่อซ่งซิงอยู่ทุกคนที่อยู่ที่นี่สายตาของทุกคนจ้องมองไปที่ชายผู้พูดอยู่แต่งตัวในลุคแบบมืออาชีพถึงแม้ว่ารูปหน้าจะไม่โดดเด่นมากนักแต่เมื่ออยู่รวมกันก็ถือว่าน่ารักดีนะรอยยิ้มบนใบหน้าดูอ่อนหวานไม่มีความก้าวร้าวสายตาของฉันก็ไปจบที่ซ่งซิงอยู่ในดวงตาของเขามีแต่ความเย็นชาฉันเป็นคนใหม่เพิ่งมาใหม่ขอให้ทุกท่านช่วยแนะนำด้วยนะครับพูดจบซ่งซิงอยู่ยังโน้มตัวให้ทุกคนโค้งคำนับประวัติการทำงานดีเยี่ยมชัดเจนแต่ท่าทางกลับต่ำต้อยขนาดนี้ผู้คนที่อยู่ในที่นั้นต่างก็เริ่มแสดงความดีใจกับซ่งซิงอยู่ซ่งซิงอยู่ทักทายทุกคนทีละคนสุดท้ายเดินมาที่หน้าฉันใช่แล้วเราจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันฉันเพิ่งมาที่นี่มีหลายอย่างที่ไม่เข้าใจคุณต้องช่วยดูแลฉันมากๆนะแววตาของทุกคนมีความประหลาดใจเล็กน้อยในขณะนั้นผู้ประกาศข่าวเช้าหลี่เว่ยได้ถามขึ้นคุณรู้จักกันเหรอซ่งซิงอยู่ยิ้มและพยักหน้าให้ทุกคนฉันกับกู้ซื่ออันเป็นเพื่อนร่วมชั้นมัธยมเคยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดด้วยฉันก็ยิ้มเช่นกันเป็นเพื่อนร่วมชั้นมัธยมไม่ผิดแต่ชื่อเสียงในฐานะเพื่อนที่ดีที่สุดนั้นฉันไม่อาจรับได้สีหน้าของซ่งซิงอยู่ดูขัดเขินและเบนหน้าลงไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเพื่อนของคุณฉันมาจากพื้นเพที่ยากจนมันคือความคิดไปเองของฉันบรรยากาศเงียบลงในทันทีท่าทางของซ่งซิงอยู่ดูต่ำต้อยแม้แต่ผู้ชมที่ไม่รู้จักกันก็ยังรู้สึกเห็นใจตามจริงแล้วหลี่เว่ยเดินมาหาซ่งซิงอยู่กู้ซื่ออันคุณสูงส่งอยู่เรื่องอะไรคนอื่นซ่งซิงอยู่เป็นผู้ที่เรียนจบจากต่างประเทศที่เก่งมากการบอกว่าคุณเป็นเพื่อนเขาก็แค่ชื่นชมคุณนี่ไม่รู้จักดีชั่วจริงๆพูดจบแล้วหลี่เว่ยจับแขนซ่งซิงอยู่และบอกให้เขาไม่ต้องสนใจเขาเป็นคนที่รู้จักกันว่าถูกเกลียดชังทั่วทั้งที่นี่จากนี้ไปพวกเราจะเป็นเพื่อนของคุณทังหลินแสดงสีหน้าอึดอัดเล็กน้อยซ่งซิงอยู่ไปทำความรู้จักกับหลี่เว่ยก่อนเถอะใช่แล้วข่าว9 โมงไม่มีการประชุมมองเห็นซ่งซิงอยู่ถูกคนจำนวนมากล้อมรอบเดินออกไปในใจของฉันมีความรู้สึกสะเทือนในช่วงชั่วคราวแต่ก็กลับคืนสู่ปกติอย่างรวดเร็วซ่งซิงอยู่เป็นคนที่มีความสามารถในการแกล้งทำได้ดีมากไม่อย่างนั้นในสมัยมัธยมฉันก็คงจะไม่ถูกเขาหลอกทำงานเป็นผู้ประกาศข่าวมา3 ปีเป็นการทำตามความฝันที่ตัวเองมีในวัยเด็กอย่างเต็มที่ไม่ได้หมายความว่าหากออกจากที่นี่ฉันจะไม่มีทักษะที่ใช้ในการดำรงชีวิตตรงกันข้ามความสนใจของฉันมีหลากหลายมีทักษะมากมาย
ทุกทักษะสามารถสนับสนุนชีวิตช่วงหลังของฉันได้ฉันไม่รู้ว่าซ่งซิงอยู่มีจุดประสงค์อะไรในการมาที่นี่แต่ฉันเบื่อหน่ายกับการแข่งกับเขาแล้วบางทีการออกจากที่นี่ก็ไม่เลว9 โมงทุกคนไปที่ห้องประชุมเพื่อประชุมฉันไม่ใช่แค่พิธีกรแต่ยังเป็นนักข่าวด้วยทั้งหลินพูดว่าฟานเกอร์ในอีก1 สัปดาห์จะต้องเสร็จสิ้นการส่งมอบออกจากสถานีโทรทัศน์ดังนั้นในอีก1 สัปดาห์เราต้องกำหนดตำแหน่งพิธีกรในช่วงเวลาทองขณะนั้นหลี่เว่ยพูดขึ้นว่าหัวหน้าฉันคิดว่าซ่งซิงอยู่เหมาะสมดีฉันเพิ่งเห็นภาพเขาทำงานที่ BNC สลับระหว่างภาษาอังกฤษและจีนได้อย่างคล่องแคล่วการเป็นพิธีกรก็เป็นมืออาชีพมากทั้งหลินยิ้มและพูดว่าน้องซ่งเก่งมากแต่ตำแหน่งนี้เดิมทีเป็นของกู้ซื่ออันเพราะท้ายที่สุดเขามีสัญญาโฆษณามากที่สุดและความนิยมก็สูงที่สุดหลี่เว่ยเหลือบตามองฉันแผนกข่าวของเราไม่ใช่แผนกโฆษณามองหาความสามารถทางวิชาการที่แข็งแกร่งถ้าจะเปรียบเทียบแค่ใครมีโฆษณาติดตัวมากที่สุดอนาคตทุกคนก็จะไม่สนใจทำข่าวอีกต่อไปแต่จะคิดถึงวิธีหาช่องทางหาผู้สนับสนุนคำว่าหาผู้สนับสนุนหลี่เว่ยพูดออกมาอย่างหนักแน่นนี่กำลังเสียดสีใครชัดเจนว่าฉันทำตัวไม่ใส่ใจเมื่อวันก่อนไปงานเลี้ยงสังสรรค์ทางธุรกิจของกลุ่มเทียนเหอได้ยินพนักงานของพวกเขาพูดคุยว่าที่สถานีโทรทัศน์ของเรามีผู้หญิงตาเดียวไปหาหลี่ซุนทุกวันคุณนายหลี่เห็นสาวนั่งอยู่บนขาของหลี่ซุนเรียกว่าพ่อแล้วก็ฟาดเขา1 ทีฉันกลับรู้สึกสนใจมากสถานีโทรทัศน์ของเรามีคนแบบนั้นจริงๆหรือหลี่เว่ยลุกขึ้นอย่างโกรธเคืองในทันทีกู้ซื่ออันอย่าพูดใส่ร้ายกันนะฉันยิ้มให้ฉันก็ไม่ได้บอกว่าคือเธอสถานีโทรทัศน์ใหญ่ขนาดนั้นผู้หญิงตาเดียวก็มีไม่ใช่แค่เธอคนเดียวฉันแค่รู้สึกว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นถูกต้องมากความคิดต้องมุ่งไปที่การทำข่าวการหานักลงทุนแบบนี้ทำให้ล้มเหลวได้ง่ายโดยบังเอิญเมื่อครั้งเลี้ยงสังสรรค์ทางธุรกิจครั้งก่อนฉันได้เพิ่มวีแชทของคุณนายหลี่เมื่อวันเธอยังถามฉันเกี่ยวกับสาวตาปรืออยู่สีหน้าของหลี่เว่ยค่อยๆเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความตื่นตระหนกคุณพูดกับเธอว่าอย่างไรประโยคเดียวทำให้ความคิดเล็กๆของหลี่เว่ยถูกเปิดเผยทุกคนมีสายตาที่แตกต่างกันแต่ในตอนนี้หลี่เว่ยไม่สามารถใส่ใจได้เขารู้เกี่ยวกับวิธีการของคุณนายหลี่โชคดีที่ครั้งที่แล้วเขาหมายหน้าหนีได้เร็วฉันมองหลี่เว่ยด้วยรอยยิ้มขณะที่หลี่เว่ยเกือบจะถูกความกลัวกลืนกินฉันจึงค่อยๆเปิดปากพูดเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงของสถานีโทรทัศน์ของเรายังไม่ได้สอบสวนให้ชัดเจนฉันยังไม่ได้ตอบจริงๆแล้วเรื่องนี้ฉันลืมไปหมดแล้วแค่เพิ่งได้ยินคุณพูดถึงหัวข้อเกี่ยวกับนักลงทุนก็เลยนึกขึ้นมาได้อีกครั้งหลี่เว่ยถอนหายใจในใจในช่วงเวลานี้เขามองมาที่ฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความระมัดระวังนั่งกลับไปที่ตำแหน่งของตัวเองอย่างไม่เต็มใจไม่กล้าที่จะพูดอะไรอีกซ่งซิงอยู่ยิ้มเบาๆแล้วพูดพวกเราฝ่ายข่าวล้วนจบจากมหาวิทยาลัยชื่อดังฉันเชื่อว่าต้องมีความเข้าใจผิดในเรื่องนี้เกี่ยวกับตำแหน่งผู้ประกาศข่าวชายเบอร์ 1ฉันจะไม่ไปแย่งกับเยเวิร์นให้ตำแหน่งนี้กับเขาเถอะซ่งซิงอยู่พูดด้วยเสียงอ่อนโยนพูดไป2-3 ประโยคก็เปลี่ยนหัวข้อสนทนาหลี่เว่ยมองไปที่ซ่งซิงอยู่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณแต่ฉันกลับหัวเราะเบาๆพูดอย่างนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นตำแหน่งของผู้ประกาศข่าวนี้มันแทบจะเป็นของคุณแล้วและตอนนี้คุณกลับให้มันกับฉันเหมือนกับว่ากู้ซื่ออันคุณเข้าใจผิดแล้วฉันไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นเลยฉันหัวเราะเยาะในใจแล้วคุณหมายความว่าอย่างไรโอเคหยุดเถียงกันได้แล้วทั้งหลินในที่สุดก็เข้ามาขัดจังหวะทุกคนด้วยอาการปวดหัวเกี่ยวกับตำแหน่งของผู้ประกาศข่าวนี้งั้นเราทำอย่างนี้เถอะสถานีโทรทัศน์ของเรากำลังวางแผนสัมภาษณ์บุคคลสำคัญคนหนึ่งใครจะสามารถได้รับสิทธิ์ในการสัมภาษณ์ครั้งแรกกับบุคคลสำคัญนี้ใครคือผู้ประกาศข่าวเบอร์ 1แน่นอนว่าการสัมภาษณ์ต้องเสร็จภายใน1 สัปดาห์พวกคุณ2 คนต้องเร่งรีบมีคนสงสัยถามว่าอาจารย์ท่านหมายถึงบุคคลสำคัญคนไหนอาจารย์ทางพาคุณหนูตระกูลเซี่ยกลับทุกคนมีสีหน้าตกใจเมื่อรู้ว่าเซี่ยชิงเสวียคุณหนูน่าจะอยู่ในกรุงปักกิ่งไม่ใช่หรือยิ่งไปกว่านั้นจินไทยังไม่เคยสัมภาษณ์คุณหนูคนนี้เลยจะเป็นไปได้อย่างไรที่จะรับสัมภาษณ์จากที่เล็กๆของเราเจ้าหยวนผินจากฝ่ายถ่ายภาพตอบน่าเสียดายที่พวกคุณยังเป็นกลุ่มนักข่าวถึงกับไม่รู้เรื่องนี้เลยคุณเซี่ยอาศัยเงียบๆอยู่ในเมืองหลงเฉิงมา3 ปีกลุ่มเซวินอันที่ลึกลับที่สุดในเมืองหลงเฉิงความจริงแล้วคือบริษัทสาขาของตระกูลเซี่ยในเมืองหลงเฉิงเมืองหลงเฉิงกำลังจะพัฒนาโครงการหนึ่งโครงการรีสอร์ทที่ได้รับการอนุมัติพิเศษจากรัฐโครงการนี้ต้องรับผิดชอบโดยเขาทั้งหลินต่อบทสนทนาใช่แล้วเซี่ยชิงเสวียคือใคร
เชื่อว่าทุกคนคงเคยได้ยินมาแล้วตระกูลเซี่ยคือมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศเซี่ยชิงเสวียคือคุณหนูตระกูลเซี่ยจนถึงตอนนี้เธอยังไม่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆและโครงการของรีสอร์ทต้องประกาศต่อสาธารณะตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสผมคิดว่าควรลองดูแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นก็ยังเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ถ้าหากไม่สำเร็จก็ช่างเถอะเราโทรทัศน์รองชินส์แต่กลับทำเรื่องที่น่าภาคภูมิใจโดยไม่ประสบความสำเร็จเลยแววตาของทางหลินเปล่งประกายผมเชื่อว่าทั้งสองคนจะทำได้ดีใครในพวกคุณจะประสบความสำเร็จตำแหน่งผู้ประกาศข่าวในช่วงเวลาทองนั้นเหมาะสมที่สุดถ้าหากไม่มีความสำเร็จผมมีมาตรฐานการประเมินอีกแบบออกจากห้องประชุมสีหน้าของผมดูจริงจังอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนซ่งซิงอยู่เดินมาข้างๆที่นั่งของผมใช่แล้วงานวันเกิดของคุณปู่ตระกูลเซี่ยคุณก็ไปที่นั่นในวันนั้นด้วยใช่ไหมทำไมในสถานีไม่มีใครรู้คุณก็เป็นคนตระกูลกู้เหมือนกันผมเหลือบมองเขาซ่งซิงอยู่ทำไมคุณถึงมาทำงานที่สถานีโทรทัศน์แย่งเวินเย่ถิงยังไม่พอหรือยังจะมาแย่งงานของผมอีกบนใบหน้าของซ่งซิงอยู่ยังคงมีสีหน้าไร้เดียงสาคุณเข้าใจฉันผิดแล้วฉันแค่รู้สึกว่าความสามารถของฉันเหมาะสมที่สุดที่นี่ฉันไม่เคยคิดที่จะแย่งของคุณเวินเย่ว่าถิงก็ไม่ใช่สิ่งที่ฉันแย่งมาจึงพูดต่อไปว่าฉันอยากรู้มาตลอดตอนที่คุณไปค่ายฤดูร้อนกับเวินเย่ว่าถิงเกิดอะไรขึ้นตอนที่เวินเย่ว่าถิงอยู่กับฉันสามารถรู้สึกได้ว่าเขารักฉันแต่เมื่อกลับมาจากค่ายฤดูร้อนเวินเย่ว่าถิงกลายเป็นคนอีกคนความรักหมดสิ้นจนถึงขั้นกลายเป็นความเกลียดสีหน้าของซ่งซิงอยู่เปลี่ยนไปเล็กน้อยดูเหมือนเขาจะนึกถึงเรื่องเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเมื่อเห็นแบบนั้นฉันก็โบกมือช่างเถอะฉันไม่มีความสนใจในเรื่องสกปรกเหล่านั้นเท่าไหร่ซ่งซิงอยู่ได้อธิบายมันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดแต่ฉันขาดความอดทนแล้วซ่งซิงอยู่ลุกขึ้นอย่ามาหาเรื่องฉันไม่อย่างนั้นฉันอาจจะกลายเป็นตัวฉันเมื่อ3 ปีก่อนย้ายไปให้พ้นฉันต้องไปอ่านข่าวเที่ยงซ่งซิงอยู่จ้องมองฉันจนหายไปจากสายตาสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วดู10 อันฉันจะเอาทุกอย่างจากคุณไปภรรยาของคุณงานของคุณรวมถึงญาติของคุณฉันจะเอาทุกอย่างไปหมดคุณจะถูกทุกคนทอดทิ้งชื่อเสียงป่นปี้ฉันรอวันนี้อยู่ถึงตอนนั้นคุณจะรู้สาเหตุที่ฉันทำทั้งหมดนี้คืออะไรตอนกลางคืนซ่งซิงอยู่กลับไปที่ห้องสวีทในโรงแรมเกียวโตเวินเย่ว่าถิงก็กลับมาแล้วเช่นกันเขาเดินไปอย่างตื่นเต้นคุณไม่ได้บอกวันนี้ว่าจะกลับไปที่บ้านเก่าเวินเหรอเวินเย่ว่าถิงเดินเข้ามาโอบไหล่ซ่งซิงอยู่คิดถึงคุณซ่งซิงอยู่กอดเวินเย่เว่ถิงไว้เวินเย่เว่ถิงเงยหน้ามองเขาคำพูดจากใจให้คุณตามฉันไปแบบนี้ทำให้คุณรู้สึกแย่ซ่งซิงอยู่สายหัวตราบใดที่หัวใจของคุณอยู่กับฉันจะไม่รู้สึกแย่เลยเวินเย่ว่าถิงเปิดกลับสบายใจได้เรื่องของฉันกับกู้ซื่ออันจะได้รับการแก้ไขโดยเร็วแน่นอนพูดถึงฉันสีหน้าของเวินเย่ว่าถิงแปรเปลี่ยนอย่างฉับพลันเขาดูเหมือนจะนึกถึงอะไรบางอย่างวันนี้เป็นวันแรกที่คุณไปที่สถานีโทรทัศน์เขาไม่ได้รังแกคุณใช่ไหมแววตาของซ่งซิงอยู่มีการเปล่งประกายขึ้นเล็กน้อยคุณก็รู้เขาโกรธที่ฉันแย่งคุณไปเขาเป็นแบบนี้กับฉันมาตลอดเวินเย่เว่ถิงขมวดคิ้วทันทีแสดงให้เห็นว่าเขารังแกคุณจริงๆฉันจะกลับไปหามันเดี๋ยวนี้เพื่อตอบโต้เวินเย่ว่าถิงถูกซ่งซิงอยู่จับมือไว้อย่าทำแบบนี้ถ้าจะได้อยู่กับคุณเรื่องแค่นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่กลับไปจะทำให้เรื่องแย่ลงเท่านั้นพ่อแม่ของคุณก็จะเกลียดฉันมากขึ้นบางเรื่องฉันก็อดทนได้นึกถึงอคติของพ่อแม่ที่มีต่อซ่งซิงอยู่เวินเย่เว่ถิงหยุดฝีเท้าถูกทำให้รู้สึกไม่ดีคุณต้องบอกฉันให้ได้ฉันจะไม่ปล่อยให้กู้ซื่ออันรังแกคุณตลอดไปและคุณจงจำไว้ฉันไม่เคยเป็นของเขามันไม่ใช่คุณที่แย่งฉันจากเขาเลยจริงๆแต่เป็นเพราะกู้ซื่ออันไม่คู่ควรซ่งซิงอยู่มีประกายทองในดวงตาแล้วก็พูดด้วยเสียงอ่อนโยนเวินเย่ว่าถิงคุณเคยพบเซี่ยชิงเสวียไหมคุณรู้จักคุณหนูในวงการทองคำคนนี้ไหมเวินเย่เว่ถิงตอบกลับมาก่อนหน้านี้เพื่อโครงการรีสอร์ทสวรรค์บริษัทกำลังศึกษาความชอบของเขาตลอดเวลาแต่เขาเป็นคนที่มีความเรียบง่ายมากเส้นทางการเดินทางของเขาก็ลึกลับมากดังนั้นก็ไม่ค่อยรู้จักดีนักเวินเย่ว่าถิงเงยหน้าขึ้นถามคุณทำไมถึงถามเขาซ่งซิงอยู่พูดอย่างเสื่องซึมผู้บริหารที่สถานีบอกว่าถ้าฉันสามารถสัมภาษณ์พิเศษเซี่ยชิงเสวียได้ตำแหน่งผู้จัดรายการในช่วงเวลา7 โมงคืนจะเป็นของฉันแต่วันนี้ฉันโทรไปที่ซุ้มของหิมะที่นั่นบอกว่าถ้าเป็นการจองของสถานีโทรทัศน์ต้องรอถึงครึ่งปีเวินเย่ว่าถิงขมวดคิ้วคิดอยู่ครู่หนึ่ง
สิ่งเดียวที่ค้นพบในครั้งนี้ก็คือคุณหนูตระกูลเซี่ยคนนี้มีนิสัยไปเล่นกอล์ฟที่สนามกอล์ฟแห่งราชาซ่งซิงอยู่ยังคงมีสีหน้าหมองเศร้าแต่สนามกอล์ฟหลวงเป็นสนามกอล์ฟที่มีระดับสูงสุดในเมืองรองค่าสมาชิกสูงถึง10 ล้านฉันจะไปได้อย่างไรเข้าสู่ไปวันเยว่าถิงพูดขึ้นคุณปู่ของฉันเป็นสมาชิกของสนามกอล์ฟหลวงก่อนหน้านี้ฉันมักจะไปกับคุณปู่พรุ่งนี้ฉันจะโทรไปที่สนามกอล์ฟคุณไปในฐานะลูกเขยของตระกูลเวิร์นเลยในดวงตาของซ่งซิงอยู่มีแสงวาบอยู่ชนิดหนึ่งจริงเหรอฉันสามารถเข้าไปในฐานะกู้ซื่ออันได้เวิร์นเยว่าถิงมองเขาและยิ้มพูดว่าแน่นอนในใจฉันเธอเป็นลูกเขยตัวจริงของตระกูลเวิร์นในขณะที่ซ่งซิงอยู่ไปอาบน้ำเวิร์นเยว่าถิงโทรมาหาฉันกู้ซื่ออันหากนายกล้าแกล้งซ่งซิงอยู่ในอนาคตอย่าโกรธที่ฉันไม่สุภาพกับนายฉันพูดด้วยความขบขันเล็กน้อยทำไมซ่งซิงอยู่ถึงกลับไปฟ้องนายเวิร์นเยเว่ถิงพูดด้วยเสียงเข้มซิงอยู่ไม่เหมือนกับนายจะไม่พูดอย่างหนึ่งที่หน้าและอีกอย่างในหลังคุณมีมากพอแล้วอย่าคิดว่าจะเอาทุกอย่างจากเขาหลังจากวางสายฉันรู้สึกหดหู่เล็กน้อยชัดเจนว่าซ่งซิงอยู่เอาสิ่งที่เคยเป็นของฉันไปสุดท้ายกลายเป็นว่าฉันคือคนเลวฉันมองเอกสารบนคอมพิวเตอร์ที่โต๊ะทำงานเพิ่งเขียนใบลาออกไปฉันปิดคอมพิวเตอร์อย่างรวดเร็วอะไรทำให้ฉันต้องลาออกเมื่อซ่งซิงอยู่มาตอนแรกเวิร์นเยว่าถิงถูกเขาแย่งไปอย่างเด็ดขาดแล้วฉันกลายเป็นคนเลวตอนนี้ฉันแม้แต่การงานก็ต้องยกให้เขาแน่นอนว่าวางแผนนี้ไว้ตั้งนานแล้วแต่ตอนนี้ฉันก็ได้ล้มเลิกความคิดนี้อย่างกระทันหันแม้ว่าจะต้องลาออกก็ต้องรอให้ฉันกลายเป็นผู้ประกาศข่าวเบอร์ 1หลังจากนั้นฉันปิดคอมพิวเตอร์แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดสมุดโทรศัพท์พบเบอร์โทรศัพท์หนึ่งชื่อว่านกขมิ้นฉันก็ไม่ลังเลเช่นกันโทรไปทันทีโทรศัพท์เชื่อมต่อเร็วมากคุณเจียงมีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันไหมเสียงที่ฟังดูห่างเหินน่าจะเป็นเพราะเมื่อครั้งที่ฉันเบี้ยวนัดเขาทำให้เขาโกรธบางทีอาจจะเข้าใจแล้วอยากจะตัดความสัมพันธ์กับฉันนี่คือสิ่งที่ฉันหวังไว้แน่นอนฉันก็ไม่ค่อยได้พูดกับเขาด้วยน้ำเสียงจริงจังเท่าไหร่คุณเสี่ยฉันเป็นนักข่าวจากสถานีโทรทัศน์รองเฉิงอยากนัดสัมภาษณ์คุณแบบเฉพาะเจาะจงดูว่าคุณมีเวลาหรือเปล่าอีกด้านของโทรศัพท์เย็นชาเหมือนกินน้ำแข็งเสี่ยชิงเสวียรู้ว่ามันเป็นเพราะเรื่องนี้ไม่มีอะไรฉันจะไม่ไปหามันเขานิ่งไปไม่กี่วินาทีเปิดปากพูดว่ากู้ซื่ออันคุณช่างหน้าหนาเสียจริงครั้งที่แล้วคุณเบี้ยวนัดฉันตอนนี้ยังอยากนัดสัมภาษณ์ฉันอีกฉันเงียบไปครู่หนึ่งเปิดปากพูดแบบสบายๆนี่คนละเรื่องกันคุณกู้อาจจะไม่รู้คนนี้ชัดเจนเรื่องส่วนตัวและการงานเสมออีกฝ่ายดูเหมือนจะหัวเราะด้วยความโกรธอยากนัดสัมภาษณ์ฉันได้เลยตอนนี้ไปที่วิลล่าเซียงเหอและขอโทษฉันเรื่องอื่นเราค่อยคุยกันทีหลังฉันมองไปที่นาฬิกาที่ติดผนัง2 ทุ่มไปตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นฉันรู้ในใจดีที่นั่นไม่มีครั้งไหนที่ไปเองดังนั้นฉันจึงปฏิเสธไปตรงๆเมื่อเป็นเรื่องทางการงั้นเรานัดเจอกันที่ซื่อเทียนเถอะคุณหนูเสี่ยกรุณาบอกเวลามาหน่อยฉันจะต้องไปที่นั่นเพื่อขอโทษคุณเสี่ยชิงเสวียรู้จักนิสัยของฉันใช่ไหมไม่ได้ทำให้ฉันลำบากใจอีกแต่พูดอย่างเย็นชาว่างั้นเจอกันพรุ่งนี้เช้า9 โมงเจอกันที่สนามกอล์ฟหลวงที่นั่นฉันยังไม่เคยไปแต่ฉันรู้ว่าอาจารย์ซูเป็นสมาชิกที่นั่นสนามกอล์ฟนั้นมีข้อดีอย่างหนึ่งคือครอบครัวของสมาชิกสามารถไปที่นั่นได้เพียงแค่แจ้งชื่อสมาชิกก็พอบัตร1 ใบสะดวกสำหรับทั้งครอบครัววันที่1 เวลา 9 โมงเช้าฉันถึงสนามกอล์ฟหลวงตามเวลาหลังจากเข้าประตูมาถึงแผนกลงทะเบียนสาวน้อยที่หน้าตาสวยงามต้อนรับฉันท่านครับท่านดูเหมือนจะเป็นสมาชิกที่นี่ท่านเป็นสมาชิกที่นี่หรือเปล่าฉันพยักหน้ากล่าวว่าคุณหวังหยวนตงเป็นคุณปู่ของฉันน่าจะเข้าไปได้ใช่ไหมสาวน้อยแสดงสีหน้าตกใจคุณก็เป็นเขยของตระกูลเวิร์นด้วยหรือพูดจบคุณหนูก็ชี้ไปที่เงาร่างหนึ่งไม่ไกลนักคนที่ว่าเขาบอกว่าเป็นลูกเขยตระกูลเวิร์นคุณเวิร์นเป็นบุคคลสำคัญในเมืองหลวงของเรามีเพียงลูกชายคนเดียวและลูกสาวคนเดียวจะมีลูกเขย2 คนเป็นไปไม่ได้เลยฉันมองตามเงาร่างของคุณหนูที่ดูแลเราไปคนที่ว่านั้นคือซ่งซิงอยู่ก็เห็นดูเหมือนว่าฉันจะแปลกใจเล็กน้อยคุณหนูที่ดูแลเราก็รู้สึกลำบากใจในทันทีคุณรอสักครู่นะฉันจะไปหาเจ้าหน้าที่ผู้จัดการของเราเมื่อผู้จัดการมาที่นี่ก็โดนดูดทันทีคุณเวิร์นได้แจ้งล่วงหน้าไว้แล้วเราก็ปล่อยตัวเขาไปได้เลยจะเกเรทำไมทำให้คุณกู้รู้สึกไม่ดีผู้จัดการวิ่งเข้ามาพร้อมกับดุคุณหนูที่อยู่ข้างๆคุณหนูทำหน้าท้อใจแล้วพูดว่า
คุณหมายถึงว่ามีคุณกู้คนหนึ่งแต่ไม่ได้บอกว่ามีคุณกู้2 คนจะมาที่นี่นะผู้จัดการก็ดูแปลกใจมากจะมีคุณกู้2 คนได้อย่างไรกันและในขณะนั้นซ่งซิงอยู่ก็เดินมาหาฉันแล้วอันนี้คุณก็มาที่นี่ด้วยเหรอฉันยิ้มให้เขาอย่างมีความสุขถ้าฉันไม่มาจะรู้ได้อย่างไรว่าใครกำลังถือชื่อของฉันอยู่นอกบ้านก็โดดเด่นอยู่ผู้จัดการพอดีก็มาดูฉันหน่อยและมองไปที่ซ่งซิงอยู่ทั้ง2 คนนี้ใครคือกู้ซื่ออันแท้จริงกันแน่วันนี้มีคนมาที่นี่เพื่อเล่นบอลเยอะเลยคุณหนูและคุณชายจากตระกูลใหญ่เหล่านี้ล้วนเป็นชั้นหนึ่งเห็นว่ามีข่าวลือต่างคนต่างเข้ามาใกล้เช้าวันนี้เล่นละครอะไรกันมีคนพูดเล่นๆกู้ซื่ออันแท้หรือปลอมเซี่ยชิงเสวียก็อยู่ท่ามกลางฝูงคนเดินมาทางนี้เพราะเขามีผิวขาวกว่าคนทั่วไปมากดังนั้นเวลามองดูแล้วรู้สึกเหมือนมีคุณค่ามากฉันก็เห็นเขากล่าวตามตรงในช่วง3 ปีที่ผ่านมาฉันได้เห็นเขาแต่งตัวน้อยมากดังนั้นเมื่อเห็นเขาที่งานเลี้ยงของคุณยายกูถึงได้รู้สึกตกใจขนาดนั้นไม่ใช่เพราะสถานะของเขาที่สูงส่งแต่เป็นเพราะบุคลิกของเขาเปลี่ยนไปเหมือนคนละคนฉันไม่เคยชินเลยข้างๆเซี่ยชิงเสวียมีคุณหนูตระกูลมู่รองอยู่ยิ่งมีผลอย่างแน่นอนว่าเป็นแผ่นดินที่ดีไม่แปลกใจเลยที่คุณหนูเซี่ยยังคงไม่สามารถลืมได้เมื่อ3 ปีก่อนเธอไม่ยอมกลับไปยังเมืองหลวงคนอื่นๆก็พูดคุยกันอย่างไม่ขาดสายผู้จัดการห้องโถงปวดหัวอย่างหนักมองดู2 คนที่นั่งตรงหน้าซึ่งไม่พูดอะไรซ่งซิงอยู่เห็นคนเยอะๆรอบตัวจึงไม่กล้าพูดเขากำลังจะกลายเป็นผู้ประกาศข่าวชายเบอร์ 1ผู้ดำเนินรายการไม่ควรมีจุดบกพร่องแบบนี้อยู่ในตัวและเขาเข้าใจในตัวตนของฉันแต่ก่อนตอนเรียนฉันไม่เคยแย่งเขาเลยมักจะให้เกียรติเขาตลอดครั้งนี้ซ่งซิงอยู่ก็คาดหวังให้ฉันถอนตัวอย่างแต่ความเป็นจริงกลับไม่เป็นอย่างที่เขาคาดฉันมองซ่งซิงอยู่ด้วยรอยยิ้มที่เหมือนจะยิ้มไม่พูดอะไรและไม่ถอยตอนนั้นคนที่อยู่ข้างๆเซี่ยชิงเสวียเปิดปากพูดขึ้นมาคุณหนูฉันจำได้ว่าท่านเคยจัดงานฉลองครบรอบ70 ปีมาที่งานเลี้ยงก็คือคุณหญิงเวินและคุณกู้ใช่ไหมคุณรู้ว่าใครคือคุณกู้ตัวจริงใช่ไหมด้วยเวลาทุกสายตาของคนดูต่างมองไปที่ทิศทางของเซี่ยชิงเสวียรวมถึงฉันและซ่งซิงอยู่หัวใจของซ่งซิงอยู่เต้นแรงแท้จริงแล้วคนที่อยู่ตรงหน้าคือคุณหนูตระกูลเซี่ยชิงและเป็นคนที่เขาต้องการสัมภาษณ์เขารู้สึกกระวนกระวายในใจทันทีฉันก็จ้องมองเซี่ยชิงเสวียดูจากที่เราเคยอยู่ด้วยกันมา3 ปีช่วยเรื่องนี้นิดหน่อยคงไม่มากเกินไปใช่ไหมในเวลานี้ผู้จัดการได้เดินไปข้างๆเซี่ยชิงเสวียแล้วชัดเจนว่าเขารอให้เธอชี้ตัวเซี่ยชิงเสวียมองฉันแวบหนึ่งเธอพูดเบาๆว่าไม่รู้จักคุณหนูเวินคุณกู้คุณอยากรู้ไหมว่าใครคือคุณกู้ที่แท้จริงทำวิดีโอคอลกับคุณหนูเวินให้เขาชี้ตัวเองหน่อยเขาคงไม่สามารถไม่รู้จักสามีของเขาเองใช่ฉันช่างสับสนจริงๆดีที่มีคุณหนูเซี่ยช่วยชี้แนะใจของฉันรู้สึกหนักขึ้นทันทีเห็นคิ้วของเซี่ยชิงเสวียขมวดเล็กน้อยเขาทำตั้งใจไม่นานวิดีโอคอลก็เชื่อมต่อได้เสียงของเวินเยว่าถิงดังมาจากทางโทรศัพท์คุณเจ้ามีเรื่องอะไรคุณเจ้าทักทายขอโทษนะคุณเวินพูดว่าคุณกู้จะมาที่นี่วันนี้แต่ตอนนี้มีคุณกู่มาที่นี่2 คนคุณดูสิว่าใครคือสามีของคุณจริงๆกล่าวไปที่กล้องของคุณเจ้าสอดส่องไปที่ฉันและซ่งซิงอยู่เวินเยเว่ถิงขมวดคิ้วของเธอไม่ลังเลเลยผู้ที่ใส่สูทสีดำคือสามีของฉันซ่งซิงอยู่วันนี้เขาใส่สูทสีดำแบบพอดีส่วนฉันใส่สูทสีดำชุดหนึ่งผู้จัดการพูดด้วยรอยยิ้มโอเคจะไม่รบกวนคุณเวิร์นแล้วที่เหลือให้ฉันจัดการเราจะต้อนรับอย่างดีคุณกู้วางสายโทรศัพท์รอบๆเป็นเสียงฮือฮาในห้องโถงมีคนมามากมายแล้วหลายคนเริ่มล้อเลียนกันถ้าเล่นไม่ไหวก็อย่ามาที่นี่ถูกจับได้ว่าแอบอ้างเป็นเขยของคนอื่นต่อหน้าสาธารณะนี่มันน่าอับอายจริงๆถูกพูดคุยโดยกลุ่มคนดูเหมือนว่าฉันไม่ได้ใส่ใจเลยผู้จัดการเจ้าก็เดินมาหาฉันท่าทางชัดเจนไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่สุภาพคุณผู้ชายคนนี้คุณสมาชิกที่นี่กรุณาออกไปทันทีใบหน้าของฉันไม่มีความอับอายแม้แต่น้อยช้าหยิบการ์ดจากกระเป๋างั้นฉันจะทำบัตรสมาชิกตอนนี้แล้วฉันเข้าไปได้ไหมผู้คนต่างเงียบกริบในทันทีผู้จัดการก็ดูตกใจมากเข้าก็เข้าได้แต่ค่าธรรมเนียมสมาชิกที่นี่คือ10 ล้านฉันรู้ว่าต้องใช้บัตรหลายคนก็ไม่ทันได้ตั้งตัวในทันทีคนที่เพิ่งจะเย้ยหยันฉันก็อึ้งไปพวกเขาแทบทั้งหมดก็มาจากสมาชิกของพ่อหรือใช้สมาชิกของปู่เข้ามาสีหน้าของผู้จัดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งยิ้มได้สดใสกว่าที่เคยแม้แต่ซ่งซิงอยู่ก็ไม่ถามถึง
เดินไปที่ฟรอนต์เพื่อพาคนเข้าไปส่วนตัวเขาก็นำฉันไปที่ห้อง MP อย่างสุภาพไปทำบัตรสมาชิกมีคุณหนูบางคนที่อยู่ข้างเซี่ยชิงเสวียบนใบหน้าของพวกเขายิ่งดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นดูเหมือนจะเป็นบัตรแบล็กการ์ดของลัมเพรสใช่ไหมทั่วโลกมีเพียง50 ใบใช้ได้กับทุกธนาคารฟรีได้รับบริการ VIP จากโรงแรมระดับ7 ดาวทั่วโลกเป็นสัญลักษณ์แห่งสถานะฉันจำได้ว่าคุณหนูเซี่ยมีบัตรนี้ด้วยในประเทศจีนมีผู้ที่มีบัตรนี้ไม่เกิน15 คนคุณกู้ท่านนี้มีภูมิหลังอะไรพวกที่เพิ่งจะเหน็บแนมเมื่อกี้คนของฉันต่างก็เบิกตากว้าง10 ล้านอาจไม่แปลกแต่การมีบัตรแบล็กการ์ดนั้นแปลกมากนี่ไม่ใช่สิ่งที่คนรวยธรรมดาจะมีได้องค์กรที่ออกบัตรนี้มีการตรวจสอบที่เข้มงวดมากแม้แต่ราชวงศ์ของแต่ละประเทศผู้ที่มีบัตรนี้จะมีไม่เกิน3 คนและแน่นอนว่าฉันไม่รู้เรื่องเหล่านี้เพราะนี่คือบัตรเงินเดือนที่นางงามจักรวาลให้ฉันทุกปีเงินปันผลที่ให้ฉันอยู่ในบัตรใบนี้จำนวนเงินในนั้นไม่รู้มีมากแค่ไหนแล้ว10 ล้านสำหรับฉันแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่เซี่ยชิงเสวียเห็นฉันหยิบบัตรออกมาก็รู้สึกครุ่นคิดอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นตระกูลกู้เมื่อก่อนหรือครอบครัวเวินตอนนี้ไม่มีทางที่จะมีสิทธิ์ได้รับบัตรใบนี้สนามกอล์ฟราชการมีขนาดกว้างใหญ่คนรอบๆเซี่ยชิงเสวียได้ลูกกอล์ฟกันแล้วกระตือรือร้นที่จะลองเล่นมีเพียงเซี่ยชิงเสวียนั่งอยู่ที่มุมพักเท่านั้นผู้ล่วงลับนำแซนด์วิชและขนมหวานสุดหรูมาให้เขาคุ้นเคยกับการทานอาหารเช้าที่นี่การกินของเขานั้นดูดีเป็นพิเศษมีความหรูหราที่แฝงไปด้วยความขี้เกียจเขามีบรรยากาศที่คล้ายกับฉันเป็นประเภทที่เกิดมามีชีวิตดีมีความเป็นตัวของตัวเองและความมั่นใจเฉพาะตัวซ่งซิงอยู่เดินไปที่นั่นคุณหนูเซี่ยผมขอนั่งที่นี่ได้ไหมเซี่ยชิงเสวียงเงยหน้าขึ้นเสียงเงียบลงที่นี่เป็นพื้นที่พักผ่อนสาธารณะคุณซ่งทำการชี้แจงเสียงของเขานั้นสุภาพมากแต่กลับแสดงออกถึงความห่างเหินและเย็นชา